맞네, 뭐래? 왜? 콜라도. 살 콜로이로. Fala com ele, fala. Combustível dela. Vídeo da Yeah.
哦，我们的沙鸥。Espero que gostem. Espero que gostem. Fala com o pai, fala com o pai. Eu sei que eu falo. Papai. Fecha a mão dentro do bebê. Que nojo. Os demônios. Agora tem um monte aqui, ó. Vai. Deus, Helena. Qual é o nome do teu amigo lá mesmo? Tiago. Oi, Tiago, tudo bem? Sou a maluca do caralho. Ui, que nojo. Meu Deus, tá bom, chega.